Um, dois, tô contando. Ronaldo. Eu tô filmando, Roda. Eu filmei. Tá doida, mano? Cadê? Eu tô filmando. Eu tô filmando, Roda. 3, 3, 3. Ô, Nando. Nando. Pronto, tá de boa. Sim, tô olhando o Paulo Rafael. Segura aí, rapaz. Ó, pô, o cara caiu ali, filho. O que era normal?